Imaginemos parcialmente que o teu corpo derrete inclinadamente sobre todas essas cores com que as tuas costas se confundem. Imaginemos parcialmente que o teu corpo derrete inclinadamente sobre todas essas cores com que as tuas costas se confundem. E sem querer, discursam-nos pelo corpo as histórias todas que te desenho num peito, um som. Que te atrai. E é aí que ficamos. Imaginemos totalmente que todas essas parcelas derretem inclinadamente sobre todas essas costas que se confundem e sem querer são as cores, que discursam pelas histórias com que o corpo se desenha no peito e faz um som. E é aí que ficamos. Imaginemos essas parcelas, todas elas inclinadamente sobre um som. Imaginemos parcialmente que o teu corpo derrete inclinadamente sobre todas essas cores com que as tuas costas se confundem e, sem querer, discursamos pelo corpo as histórias todas que te desenho no peito um som. Que te atrai. E é aí que ficamos. Imaginemos totalmente todas essas parcelas derretem inclinadamente sobre todas essas costas que se confundem e sem querer são as cores que discursam pelas histórias com que o corpo se desenha no peito e faz um som. E é aí que ficamos. Imaginemos que essas parcelas todas, elas inclinadamente, todas elas, sobre um som. Que te atrai. Imaginemos parcialmente que o teu corpo derrete inclinadamente sobre todas essas cores com que as tuas costas se confundem sem querer, discursam-nos pelo corpo. Histórias com que te desenho no peito um som. Te atrai. E é aqui que ficamos. Imaginemos totalmente que todas estas parcelas derretem inclinadamente sobre todas essas costas que se confundem sem querer. São as cores que discursam pelas histórias com que o corpo se desenha. E o peito faz um som. E é aqui que ficamos.